Se ele cagar em cima de mim aqui, ele vai ver. Eu tô de novo o telefone. A maioria da mata de Maringá não é nem mais nativa, rapaz. Esse beija-flor também gosta de ser filmado, rapaz. Ó, ele não é. Pensa que ele é bobo, ele quer ser famoso. Ainda não. Ué, você não pôs prato pra você não? Olha, tá vendo? Então você não comeu? Isso daqui, você tá na cabeça de alguém. É uma pedra, né? Nossa. Ah, esse aqui é fiotinho. Sabe quando você fala uma pessoa? Toma praticamente todo sorvete. Ô, Leandro, Oi. esse aqui é fiotinho, velho. A peninha dele, é peninha nova. Aham. Você come praticamente todo sorvete, vai lá, coloca feijão, pega isso daqui, mete de volta. Põe na geladeira. Aí a pessoa vai lá, sorvete! Abre o feijão. Fiotinho, a outra aqui. A outra. Ih, a três. Nossa, eles copiaram o arroz? Esse grandão tá querendo namorar, esse filho da mãe. É engraçado você que não tinha, né? Esse aqui é fiotão, ó. Ele já me viu aqui. Fica esperto. Fica perto do fiotinho, que ele vai ficar.